Boas pessoal, eu sou o Fábio, sou do canal do Vício da Malta. Venho-vos apresentar o jogo Mass Effect 3. É um dos meus jogos favoritos. Então agora vou fazer para o Vício chegar ali em modo de insano. O que é que eu me vim meter? Bem, vou começar a jogar com uma personagem renegade. Vamos fazer aqui. Sim, New Game. Ela já vem do Mass Effect 2. No segundo jogo da série do Mass Effect. Este é o terceiro. Bem, vamos então lá selecionar e deixar de conversas. Está aqui a procura de os personagens. Eu tenho um personagem já que já passei o jogo, só que em modo normal, com a minha personagem male. E agora vou com a female. Vocês, mesmo que selecionem a vossa personagem, vocês podem escolher o save em que ela está. Podem mudar de carreira, se quiserem. Mas pronto, vamos lá. Escolher. Deixa eu ver aqui. Aqui, vocês têm a vossa história, que vocês fizeram ao longo dos jogos. Do primeiro, aqui é do primeiro, aqui do segundo. Quem é que vocês tiveram relação? Bem, vou ver aqui o meu save mais antigo. 15. É este aqui. Vamos importar a personagem. Eu tinha um costume face feito com os mods no segundo jogo. Eu aqui não tenho. Mas esta cara não me parece mal. Parece-me bem. Mas assim vou ver o que é que há aqui. Mas por um costume. Não, acho que pode ser esta. Não está mal. Um infiltrator. Eu geralmente jogo de Vanguard. Gosto mais de Vanguard. Tem poderes, mas também tem poderes de munição. Dá para dar uns tirinhos assim mais potentes nos gajos. Vamos de infiltrator. Aqui tenho direito a um bónus. Poder, deixa-me ver, decoy. Eu gosto muito do warp paint, não sei porquê. Eu gosto de andar mais ao tiro, quero dar com os poderes. Posso escolher dark channel, marksman, que geralmente é dos soldiers, carnage também. Eu vou para o warp paint. Tem aqui a vossa história. Vamos dizer que. Bem, vamos lá. Começar. Eu aqui estou já com uma personagem full renegade, por isso vai ser só dar porrada nas jornalistas e coisas assim. How bad is it? We just lost contact with two of our deep space outposts. There's something massive on long-range scanners. Is this what Shepard warned us about? I'd stake my life on it. How long do we have? Not long. I sent word. The fleet's immobilizing. God help us all. Commander,
You're not supposed to call me that anymore, James. Not supposed to salute you either. We gotta go. The defense committee wants to see you. Sounds important. What's going on? Couldn't say. Just told me they needed you. Now. Anderson? Admiral? You look good, Shepard. Maybe a little soft around the edges. How are you holding up since being relieved from duty? It's not so bad once you get used to the hot food and soft beds. We'll get it sorted out. What's going on? Why is everyone in such a hurry? Admiral Hackett's mobilizing the fleets. I'm guessing word's made it to Alliance Command. Something big's headed our way. The Reapers? We don't know. Not for certain. What else could it be? If I knew that. It's the Reapers, and we're not ready for them, not by a long shot. Tell that to the Defense Committee. Unless we're planning to talk the Reapers to death, the committee is a waste of time. They're just scared. None of them have seen what you've seen. You faced down a Reaper. Hell, you spoke to one, then blew the damn thing up. You've seen how they harvest us, what they plan to do to us. You know more about this enemy than anyone. That way they grounded me, took away my ship? You know that's not true. The shit you've done, any other soldier would have been tried, court-martialed, and discharged. It's your knowledge of the Reapers that kept that from happening. That and your good word. Yeah, I trust you, Shepard. And so does the committee. I'm just a soldier, Anderson. I'm no politician. I don't need you to be either. I just need you to do whatever the hell it takes to help us stop the Reapers. They're expecting you to, Admiral. Vamos lá ver. Good luck in there, Shepard. O que eles querem? Anderson? Ih, olha quem é. Shepard. Caden. How'd it go in there, Major? Okay, I think. Hard to know. I'm just waiting for orders now. Major? You hadn't heard? No. I'm a bit out of the loop these days. Sorry, man. Didn't mean to keep you out of the loop. It's not like you learned the Reapers were coming and didn't tell me. I suppose you're right. Admiral. Come on. You know the commander? I used to. Admiral Anderson. Shepard. What's the situation? We were hoping you would tell us. Yeah, you're not. The reports coming in are unlike anything we've seen. Our colonies have gone dark. We've lost contact with everything beyond the Sol Relay. Whatever this is, it's incomprehensibly powerful. You brought me here to confirm what you already know. The Reapers are here. Then, how do we stop them? Stop them? This isn't about strategy or tactics. This is about survival. The Reapers are more advanced than we are, more powerful, more intelligent. They don't fear us. And they'll never take pity on us. But there must be some way. Each of us has to be willing to die to save humanity. Anything less? And they've already won. That's it? That's our plan? Admiral, we've lost contact with Luna Base. The moon? It couldn't be that close already. Yeah. How'd they get past our defenses? Yeah. Sir, UK headquarters has a visual. Mm-hmm.
Tanto I haven't heard from Admiral Hackett. What do we do? The only thing we can. We fight or we die. We should get to the Normandy. Oh my God. Ele morreu já. Já mataram o rapariga. Está morto, estás a mexer por aqui. Está bom, está bom. I can't raise the Normandy. You have the contact. We'll meet you at the landing zone. Anderson up. Vamos lá. The master. Come on, Shepard. Cadence headed to the Normandy. They'll pick us up if we can get to the spaceport. Let's move. Look out! How do you stop something so powerful? Corre, corre, Miquelo! Take a running jump. Miquelo, corre, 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 Miquelo! Corre, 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 Miquelo! Come on, let's go! Miquelo! Come on! Vamos lá. Vamos para frente aí. Estou um bocado dentro da mira. Começa um bocadinho que eu vou ajustar aqui a mira. 70, se calhar. Para mim que isto não fique muito rápido. Ui, que é isto? Don't let him grab you. Muito fixe. Ok. Caraças, mas está habituado a jogar mal da mão à fé. Só shift para correr. E num espaço. Tem uma vitória, vai ser o caraças. Onde é que já está? Onde é que está o preto? O preto! Xé, preto! Onde é que está? Onde é que ele anda? Está ali, está ali. Está ali, já te vi. Watch it! Cheio da força, quer dizer, ele é calmo e tem que estás a abrir a porta, né? Só. Tinha vergonha. Puta ali. Hey! Queres não sabes? Okay. Hum? Abusadinhos? Tá bom. Everyone's dying. Tá nada. Dá para aqui! Estúpido caralho. Dá cá! Come on! You gotta get out of here! Take my hand. Na cá, homem. Can't help me. Oh, estúpido caraças. Shepard! In here! Isso vai matar o. Oh, vai ter que
estreito. Até que é estúpido. Ei, vamos lá. Vamos lá, Queen. This is a goddamn mess. Ei, não diz. Every minute these machines are here, thousands of innocent people die. Eu avisei. I won't be responsible. You're not responsible for the ones that die. We fight for the ones left standing when it's all over. Yeah. Maybe you're right. Claro que tá certo. It's so fast. É dinheiro. Não é sempre certo. O que a gente reclama. Ela ganha sempre. É. And they still just cut through our defenses. Eita, isso. À espera do quê? Morres do cara. We need to go to the Citadel. Talk to the Council. The Citadel? The fight's here. It'll be everywhere soon enough. You said it yourself. The Reapers will destroy everything if we don't stop them. The Council has to help us. É, vamos ver. You sure about that? No, but you were a Council Spectre. That has to count for something. Gotcha! Thanks. I owe you one. More than one. Grab some ammo. Nem penses. Reload, let's keep moving. Come on, it hasn't been that long since you've had a weapon. Nem por acaso foi ele, não sei. Major Lanko, you're inside of the spaceport. ETA 3 minutes. Vou confirmar só aqui uma coisa. Tá no insano. Vamos ver o que está. Oi? Não, está a porcaria de uma arma à frente. Major! Caden! Damn it, they're in trouble! E o que foi isto? Nossa leja é incrível. Deixa eu ver. E o moleque também está a andar bem. Não sei o que eles fazem. Normandy, come in, friendlies. You two all right? Get down, they'll see you. Não vê nada. E o bicho foi. Está o gordo. Ixi, está a gozar. Deixa eu ver quais as poderes que eu tenho. Tenho invisível. Tenho sabotage. Tenho disrupt. Tenho incinerate. Já vão valer um incinerate na projection. Só wrapping. Agora ainda só levei para 2T, já estou quase a morrer. E já morri. LOL. Ah, faço aí resumo. Desta vez não morro tão rápido. Normandy, come in! Friendlies! You two all right? Get down, they'll see you! É, não acho que eles estão bem. Não tenho que deixar de mexer, não é? A ajudá-lo. Acho que eles estão bem. Bem teste. Keep your head down. Nice shot. Espera aí. Primeiro vamos dar aqui o WAP. Rape, ou como é que se chama. E mais uma granadinha ali. Não é granada, ó, estúpido. E aqui estou a ver que tenho de esperar que eles façam. Ui! Eles façam de logo. Então mais um. Agora mais um incinerante. Headshot. A tática que gajo tem de fazer é esperar que eles disparem. O trabalho deles disparem e matando-se, não? O gajo não se safa nem. We barely made it. You have a radio? We're trying to contact our ship. No. There's one in the gunship, but it's gonna be crawling with those things. Stay here, son. We'll get you out of here. Também não pode ir muito sítio. Come on, let's get to that gunship. Vamos lá. Meu niga. Niga. Tem mais um niga aqui, vamos pôr. Matar logo os bichos.
hell are those? Ok. Estou lixado, estou. Vamos por invisível. Você descobriu que era eu, então. Estou resto. E quem está o outro? Ah, está ali no fundo. Ixi, acerto. É, mas me mandaram lá em cima direito, não me deixam. Me mandaram ali um pouco de gente shot. Como é que já tem um pouco de gente shot? Mais olhos. Ali, estás por tudo fora, estás por tudo. Não está aqui armas novas. Eu vou ter aqui uma armazinha nova. Incinerator, um cocojan. Pumba! Um já foi. Só para o outro. E aquilo ainda está vivo. Já não. Ninja. Está aqui munições, não, está cheio. Está aqui o rádio. Normandy, this is Anderson. Ei, não salto aqui, fogo. Isto é realmente uma coisa mais jeitosa. By a downed gunship at the harbor. I'm activating his distress beacon. Send support. We've got wounded down here. Major. Já foi. Damn it! I lost the signal. Let's hope that beacon does its job. And fast, we've got company. Eu quero no McDonald's, tá sem voltar. Acho que agora vamos tão gentilicious. Que janelinha pode ser neste. Não tem. E morri outra vez, nossa senhora. Como é que é possível? Ai ai! Ai ai! Então olha, estão todos juntinhos, não vai comer com esse direito. E agora? O que a gente do Black não está ainda feito. Eu estou quase a morrer. Agora aqui um. Caraças do Petinho aqui para o pé de mim, caraças. Agora, tem de ser neste. Este. Ele vai com esse narrator no bochecho. Já morreu? E eu morri outra vez. Nossa senhora. Como é que é possível? Bem, já estou a morrer muito, já não estou a gostar. Já aqui este, se eu conseguir, né? Se isto demorar 5 dias para disparar, é pá, mas é dar-me nada a isto. Não faz render o peixe. Que coisa nem é essa, é difícil. Agora vamos enfiar aqui no cantinho, ver se os antigos conseguem disparar por nós. É, eu vi ter o AP ligado, mas não tenho. Está ali. E o cacajão ali. E eu mostrei ali uma fecha de outra. Estou quase a morrer. Ai ai. E eu estou sem munições. Então, onde é que está o leque? Está ali. Como é que a gente vai matar estes gajos? Estamos sem munição. Como eu dizia. Bem, vamos lá para o assalto de rifle. É o mais poder deste jogo. Ui! Mais um tiro e morro. Cacajan, moleque. Estou a mandar fazer cacajan. Eu consigo, ou uma porra qualquer. Eu falei em inglês, é espetáculo.
Sabia que eu ficasse em missões. Mais ou onde? Não sei se não, deixa eu ver onde é que a gente tem missões. Não sei se aqui, não. Que louco. Vou aqui para o cantinho. Não tires na cabeça e vês na mão. Faz reload. Ai, as minhas não têm armas. Três vezes para matar, não tenho munições. Para quieto. E agora? E agora o que é que eu faço? O que é que eu devia meter? Sim senhor. Ei. Vamos lá. About time. O Duke. Let's go. Corre. Demoraram tanto tempo. Shepard! Anda, Pete! Ai! Anda, Blake! I'm not going! Porquê, amiga? You saw those men back there. There's a million more like them and they need a leader. Anda lá, we're in this fight together. It's a fight we can't win. Not without help. We need every species and all their ships to even have a chance at defeating the Reapers. Talk to the Council. Convince them to help us. What if they won't listen? Then make them listen. Now go! That's an order! I don't take orders from you anymore, remember? Consider yourself reinstated, Commander. You know what you have to do. I'll be back for you, and I'll bring every fleet I can. I ain't done though. Good luck. You too, Shepard. Tchauzinho. Lá se não morres. Isto, burros de caraças. Estão avisados, olha. E olha o estúpido do puto. É, ao menos ele vai ficar a salvo. Foge, puto, foge. Não fujas tão, tu também mata. Vem, foge. Olha os burros de caralho. Isso. Me sinto lento para caralho, vocês estão. É. Ah, vá lá. Consigo escapar aqui. Então não. É. Quem é que me manda ser estúpido, caralho? Isto agora a rapariga ficou triste. Se faz. Uma senhora a chorar. Foi a primeira missão. Eu acho que vou acabar por aqui. Vou fazer o primeiro episódio. Só ver esta parte. Nós acimos da Terra. Podemos tentar arranjar ajuda no espaço. Bem, não sei se vou fazer mais upload, mas se fizer, bem, espero que tenham gostado. Fiquem bem.